Valeu, gente. Oi, gente. Hoje vamos gravar um vídeo. Eu ia postar ontem, porque eu aproveitei que eu voltei na escola. Aí, a bendita aqui esqueceu de postar. Aí, ontem não teve vídeo longo, mas eu vou tentar fazer vídeo longo todo dia, gente, prometo. Aí, sábado não vai dar muito, porque eu vou ter que fazer um trabalho de ciências. Cartolina. Gente, eu vou gravar um showzinho aqui que tava no meu quarto. Pra gente, deixa eu achar. Olha quem tá ali. Maia. Gosto de esconder debaixo da minha cama, bendita. Mas enfim, a gente vai gravar um vídeo hoje um pouco diferenciado. Não é desenho nem libras. Quem viu o vídeo anterior sabe o que eu tô fazendo. Não, desenho, falei errado. Quem viu o vídeo anterior sabe que eu tô fazendo libras. Aí hoje eu vou gravar uma música em libras. Eu quase não consegui gravar esse vídeo porque eu não sei cantar essa música, eu só sei fazer libras. E eu não sei. Eu vou colocar aqui um tutorial de libras. Aí eu vou fazendo pra vocês enquanto eu assisto o tutorial de libras que tá tocando a música. É um pouco complexo. Eu sei algumas partes da música, mas eu quero tocá-la inteira. Inteira, gente. Aí, como a bendita aqui não sabe cantar a música, nem fazer ela inteira em libras. Esse aqui é do meu gato. Aí, eu vou colocar aqui no celular do meu pai. Não, nem brincando, gente. Aqui é o celular do meu pai. Só 12%. Se acabar a bateria, tamo aqui no YouTube. E bastante joguinho. Tem até aqui no YouTube aqui. Ai, gente. Tá brilhando um pouco, né? Vamos colocar logo no YouTube, sem besteira. Ai, meus olhos. Já abri direto aqui no vídeo. Não pergunte por quê. Carrega, carrega. Eu não vou esperar carregar. Eu vou colocar aqui. A música é Two Birds. Super triste a tradução. Se você procurar, você vai chorar, confia. Two Birds. Ai, que lindo, gente. Achei a música que tá carregando. Gente, achei aqui. Mas se a gente vai aqui, procura Libras. Tradução. Ai, gente, como eu odeio esse celular. Minha gata tá passando aqui. Quando eu olho pra ela, ela sai correndo, gente. Ela pensa que eu sou assombração. Tô pensando nessa mãe. Desculpa, mãe, eu vou pra aqui. Eu não vou chamar por quê? Cadê Libras? Acho que vai dar pra gravar, porque pelo menos é aquela música de 1 hora. Aqui, gente, achei o vídeo. É esse mesmo que eu tava procurando. Começa não. Eu assisti você. Vamos ver se o volume tá funcionando. Gente, vocês estão escutando? Vocês não escutarem no vídeo, desculpa, mas pesquisa Two Birds. Se vocês não escutaram, eu vou deixar num volume razoável. Minha mãe tá lá na sala, meu pai tá dormindo lá na sala, porque ele trabalha de dia. Hoje ele acordou às 3 horas da madrugada. Eu vou tentar num volume razoável. Bom pra vocês e bom pra minha mãe. Porque se eu colocar muito alto, ela começa a reclamar. E se eu colocar baixo, vocês não escutam. Então eu vou deixar no médio. A próxima vez que eu vou... Eu sou uma criança, cara. Que bebido que eu sou criança. Sai pra lá. Ok, começou. Muito bem, já começou no metade do vídeo. Ai, ai, ai. Gente, eu sei essa música, só não sei algumas partes. Pera, gente. Acho que já tá bom. Gente, se não escutarem, aumentem o volume. Gente, eu tô muito feliz porque um amigo da minha prima, que tem... Espera, moça, que tem 1 milhão de inscritos, me assistiu. Aí, minha mãe tava lá mexendo no celular e ela veio minha prima lá do Nordeste mandou mensagem. Meu amigo que grava YouTube tá assistindo a Laila. Gente, eu comecei a ter os picos de felicidade. E porque ele é meu inscrito. Tem um inscrito de 1 milhão de inscritos. Pera, vamos fazer. Tô um pouco nervosa, mas todo mundo fica nervoso na primeira vez.
Pausa aqui. Não liguem, gente. Peraí, deixa eu pausar. Oi, gente, voltei. Lembrando que essa Libras aqui que se viram aqui, eu não sei se vocês deram pra escutar a música, mas pelo menos peguei. Essa Libra que vocês viram aqui não é brasileira. Cada país tem suas Libras. Tipo, árabe pode ser algo nada a ver com o Brasil. Aí, se vocês surdos não entenderem o que eu disser e tem que colocar legenda ou alguém traduzir pra vocês, eu não sei o que eu faço, porque eu só vi vídeos de YouTubers em inglês, em Libras em inglês. Eu não achei nenhum em português. Pode pesquisar o quanto quiser, você não vai achar nada. Porque nenhum brasileiro tem simplesmente ideia de traduzir. E, como eu sou uma bendita, tá com 9% agora. Pelo menos acabou a bateria. E, gente, se não deu pra escutar, me desculpa. Mas eu peço uma coisa pra vocês. Aumentem o volume. Pera, gente, deixa eu ver se tem outra música em Libras aqui que eu vou tentar traduzir. Pera, 9 mais 3, 4. 9 mais 3 igual a 12. Agora daqui a pouco vai dar 10, então vai dar 13. Então, vou tentar achar outra música aqui em Libras pra vocês. Pra ver, assim. Se tiver uma música tipo de 4 minutos, acho que vai dar, porque vai dar... Eu tô sentindo uma dor, eu vou no médico. Eu esqueci de abaixar porque eu tava colocando no alto pra vocês escutarem a música. Pra gente, pra mostrar pra vocês aqui, terminar.
Ok, não quer? Isso já não é problema meu. Eu tentei por baixo, não vai. Ai, gente, que lindo. Do nada abriu aqui no chat GPT. Gente, então tem tudo. É porque, posso explicar pra vocês. Tinha uma moça no meu vídeo que era um vídeo de desenho meu. Pleno. Quando eu vou nos comentários, tem uma moça que comenta que bosta. Aí, aqui na conta do meu pai, eu fui no canal dessa moça e comentei. Por que você... Eu fingi que não era eu, né? Eu falei assim, por que você comentou no canal de uma criança que bosta? Aí, ela com cara de não sei o que veio pra mim falar. Eu não sei do que você tá falando. A gente tem que correr logo. Que tal se aventurar? Vamos ver se essa música aqui, que tal se aventurar, tem Libras. Daqui a pouco o YouTube vai ficar que eu sou surdo. Ela tá pesquisando muita Libras, você acha que ela é surda? Gente, deixa eu ver se tem. Ai, gente, que bosta, não tem. Eu tentei. Eu tive uma ideia. Vamos fazer aquela tende? É uma caneca. Porque eu tô com uma simples preguiça aqui. Eu não quero fazer um shorts agora. Ai, que lindo. Vai. Pera, gente. Vou deixar aqui perto de vocês pra vocês escutarem. Ai, que linda que eu sou. Esqueci de aumentar o volume. Foi. Misericórdia, volume alto. Por cento daqueles youtubers que não quer mostrar o rosto, cara. É tri. Pera, gente, deixa eu ver. Tem sérios problemas. Caneca, uma chaleira, uma colherinha e um colherão, um prato raso, um prato fundo, um garfinho e um facão. Em um saleiro, açucareiro e uma panela que faz feijão. Não quero fazer isso. Ui. Não fui eu. Essa cadeira é giratória, gente, então tem rodinha. Gente, o vídeo tá ficando mais aleatório. Esse é um dos vídeos mais aleatórios que eu vou fazer na minha vida. Porque simplesmente do nada eu fico dançando num vídeo de Libras. Ai, que lindo. Acho que eu faço coisa mais linda. Eu quero mostrar uns vídeos aqui pra você. Agora molhado. Aquele meme não pode não. Ah, esse aqui eu queria mostrar. 10% gato, 98% lombriga. Coitado, gente. Enfim, né? Esse vídeo terminou por aqui. É um dos vídeos mais aleatórios que eu já fiz na minha vida. Por causa que do nada eu começo a dançar, começo a mostrar meme no vídeo de Libras. Tchau!